Fala pessoal, beleza? Então vamos lá, temos aqui duas novidades importantes para apresentar para vocês aqui na nossa plataforma Inuvis. E a primeira delas é os formulários aqui no módulo de mídias e a oferta online, tá? Que está aqui nas configurações. Vou já liberar para vocês aqui em primeira mão, então vamos lá. Para a gente começar, eu vou explicar para vocês aqui os formulários. Nós vamos entrar aqui no menu Mídias e no botão Formulários. Chegando aqui, eu já criei um formulário aqui para a gente de exemplo e eu vou clicar aqui em ver esse formulário. Eu vou dar uma explicação para vocês melhor e aí a gente entra para a parte da edição. O que é que nós temos aqui? Esse formulário, ele é semelhante ao que a gente fez lá em eventos que a gente liberou para vocês algumas semanas atrás. Lembra aqui em Agenda, Eventos, que você cria o evento. Personalize o seu formulário e libera o link para que as pessoas se inscrevam no evento. Então, o formulário ele é um pouco similar, mas ele não é a mesma ideia, tá? Para que serve esse formulário? Você pode criar para várias aplicações o seu formulário. E eu vou dar um exemplo aqui, vou já fazer outros dois para a gente ver. Nesse exemplo aqui, o que a gente fez? Aqui eu estou logado na instituição do Inuvis. Aqui a gente tem uma conta da nossa empresa dentro do próprio Inuvis, né? Então, o Inuvis dentro do Inuvis. Aqui poderia ser sua igreja, sua empresa. Então, o que que a gente fez? Criamos um formulário aqui. O nome desse formulário é Tenha um app exclusivo. Solicite um aplicativo com o nome da sua instituição. E a gente colocou essa informação aqui para solicitar um aplicativo exclusivo. E aí colocamos aqui também para ver os planos disponíveis. Clique aqui. Tudo isso aqui é você que personaliza, tá? Esse aqui é um exemplo que a gente criou usando o próprio editor de formulário. Então, eu coloquei o link para a gente ver aqui, ó. Só que isso aqui não foi criado dentro da ferramenta, tá? Isso aqui é só para ser informativo. Se você quer ter um aplicativo personalizado da sua igreja, da sua empresa, fala com a gente, aqui a gente tem os pacotes. Aí o que que a gente tem aqui? Esse formulário ele é completamente personalizado, não vem nenhum campo padrão. Ou seja, quando você vai criar um formulário aqui, tá? Aqui no seu editor de formulário, vou até já clicar aqui em adicionar, aqui você define o título, define o subtítulo, o status desse formulário, se ele está publicado ou não, coloca uma descrição, que é essa descrição que aparece aqui, ó. E aqui você ainda pode definir se você quer receber notificações por e-mail a cada preenchimento. E aqui você pode definir um, dois ou três e-mails, separando eles por vírgula, e sempre que alguém preencher o formulário, você vai ser notificado no e-mail. Vai chegar lá um e-mail para você. Você acabou de receber um preenchimento no formulário X. E aqui no seu editor de formulário você vai adicionando os campos, ó. Aqui não vem nenhum campo padrão, como é diferente lá de eventos, né? Em eventos já vem com padrão o nome, o telefone, o endereço, o e-mail. Aí você só define se quer mostrar ou não. Já aqui você cria todos os campos, ó, colocando o nome do campo, o tipo, se é um tipo de texto, de área de texto, múltipla escolha, única seleção, caixa de seleção, data ou número. Define se esse campo é obrigatório ou não e se esse campo vai ficar oculto na página de formulário. Por quê? Você pode criar um campo que você vai gerenciar ele só pelo seu painel e ele não vai aparecer lá para a pessoa que vai preencher. E aí vai adicionando os outros campos, os demais campos e vai preenchendo. Depois você sabe, você vai ter o seu formulário aqui disponível. Por que que aparece vermelhinho aqui? Porque quando a gente criou esses campos, nós definimos que eles são do tipo obrigatório, eles são campos obrigatórios. Ok? Então vamos lá. Eu vou preencher aqui o nome da instituição, o nome. Esse formulário vai servir para que eu envie para pessoas que querem ter o aplicativo exclusivo da igreja, por exemplo. No nosso caso, isso aqui é um caso real, tá? Hoje, se você quer um aplicativo exclusivo da sua igreja sem ter essa bolinha do Inuvis, para que a pessoa não tenha que baixar o aplicativo do Inuvis para se conectar à sua igreja, e você quer, não, quero que a minha igreja tenha um aplicativo próprio com a nossa logo, que ele entra lá na Play Store, no Google Play, e baixe o nosso aplicativo. Não quero que a pessoa baixe o Inuvis. Então, o que que a gente vai fazer? Você vai entrar em contato com a nossa equipe e a gente vai enviar esse link aqui para você. Você vai preencher um formulário como esse aqui e aí a gente já vai ter esses dados seu, a sua preferência, qual que é o plano que você tem preferência, como você gostaria de fazer o pagamento, se é à vista com desconto, em duas vezes com desconto, em três, quatro ou cinco vezes parcelado e qual seria a data do pagamento, os recursos que você gostaria de ter no seu aplicativo exclusivo. Aí você vem marcando se você quer mural, calendário, aniversariantes, estudos, fotos, a Bíblia online. Pode ter a Bíblia online no seu aplicativo da sua igreja, é possível sim.
ofertas e doações, arquivos para download, notificações, links, login do membro, grupos e células, turmas do ensino, as notificações de culto ao vivo, dá para se ter aqui no seu aplicativo exclusivo, história da instituição, palavra do líder, ministérios. E se você quiser alguma informação adicional, você vai preencher aqui, no final você vai enviar esse formulário. Aí o que que vai acontecer? Você preencheu o formulário que nós enviamos o link para você. Agora a gente vai ter o acesso a esses dados aqui pelo nosso painel em mídias, formulários. E aí eu entro aqui, ó. Tem um app exclusivo, que foi o formulário que nós criamos. E aqui a gente já começa a ter os relatórios. Eu tenho dois formulários que foram enviados. E aí eu tenho aqui, ó, eu já começo a ter, inclusive, gráficos de comparativo das respostas, né? Daquelas que são de múltipla escolha ou de única escolha. Então, eu tenho aqui a metade das pessoas preencheram que elas queriam o plano Basic, a outra metade o plano Plus. E aqui o valor de setup, a metade disse que era à vista e a outra metade disse que era em duas vezes. E aí eu tenho aqui, ó, outro gráfico comparativo, né, dos recursos que as pessoas escolheram. E aqui no final da página nós temos uma tabela com todos os registros que foram enviados através daquele formulário. Então, eu tenho aqui o mais recente, por exemplo. Está aqui, ó, Marcos Machado, e eu posso clicar aqui no Marcos Machado e eu vou ter todos os dados aqui. E se eu, caso eu queira fazer alguma correção, alguma alteração, eu posso fazer. Por exemplo, ele não quer pagar à vista, ele quer pagar em duas vezes o aplicativo da igreja dele. É dito aqui, e vou alterar a data do pagamento. A data do pagamento vai ser, hoje é dia 5, vai ser na sexta-feira, dia 7. E coloco alguma informação aqui adicional. Deseja app com máxima urgência. Então, eu salvo. E agora eu já estou fazendo uma gestão dos dados que eu recebi no nosso painel. E fora que a gente pode fazer os filtros, ó. Você pode filtrar a sua tabela com esses dados aqui, nas opções que são de única ou de múltipla escolha, tá? E aqui é uma ferramenta, é um recurso que vai te ajudar bastante aí na gestão da sua igreja ou da sua empresa também, a criar formulários específicos para cada necessidade. Não é necessariamente para evento. Então, por exemplo, eu vou pegar o gancho aqui, eu vou criar com você aqui um formulário que as pessoas já pediram muito aqui para a gente no Inubis, que é o pedido de oração. Então, a gente pode criar aqui um formulário chamado pedido de oração. E um subtítulo, estamos disponíveis para orar por você. Vou deixar o status publicado. Posso definir um e-mail aqui para sempre que alguém preencher, vai cair nesse e-mail, rubinovis.com, e vou colocar alguns campos aqui, como por exemplo, seu nome, é do tipo de texto, eu quero que ele seja obrigatório, não vou ocultar, vou colocar aqui, seu pedido de oração. Ele não vai ser do tipo texto, vai ser do tipo área de texto, porque é o mais espaçoso para as pessoas escreverem. Ele também é obrigatório. Eu vou adicionar um outro telefone com DDD e ele é do tipo texto. Ele não vai ser obrigatório, ok? E eu vou adicionar mais um aqui que é quem orou. E aqui, por exemplo, eu posso deixar texto, eu posso deixar de única escolha, única seleção. Vou fazer isso aqui. Imaginando que eu tenho uma equipe de três pessoas que vão fazer essas orações. Vai ser eu, vai ser a Alessandra, vai ser a Josiane, vou botar cinco pessoas. Vou botar aqui Karine e Renata. Tem cinco pessoas que podem orar. Só que esse campo, ó, observa agora o legal. Eu posso ocultar esse campo na página do formulário, ele não vai aparecer lá. E também eu quero arrastar ele mais para cá. Eu quero deixar ele depois do nome. Ok. Porque ele a gente vai gerenciar ele pelo nosso painel, mas não vai aparecer lá publicamente. Então, obrigatório não, né? Então, beleza. Eu vou aqui salvar o nosso formulário. Salvei, ele me trouxe para a página de visão geral. Agora eu vou clicar bem aqui em ver formulário. Vai abrir para a gente o link agora. Pronto, nós já temos aqui, ó, pedido de oração. Lembrando, pessoal, que é o seguinte. Essa logo não vai aparecer a nossa logo para você, vai aparecer a logo da sua empresa, da sua igreja, da sua instituição, tá? Aqui, por que está aparecendo a logo do Inubis? Porque eu estou conectado aqui na instituição Inubis, tá? No nosso cadastro.
E aí as pessoas vão começar a preencher, ó, o nome. Ah, meu nome é Maria. Pedido de oração. Minha família precisa ser liberta do pecado. Peço oração por filhos e marido. E aí o telefone ela pode de repente não preencher, que ela não quer preencher, e ela envia esse formulário. Ok, o formulário foi enviado. E agora se a gente voltar no nosso painel, estamos aqui no formulário pedido de oração. Eu vou voltar aqui, vou entrar de novo nele. Eu poderia atualizar a página. Então nós já temos aqui, olha só, um enviado. E aqui nós temos, ó, o registro, Maria. E aí eu clico aqui, ó, Maria. Quem orou? Ninguém. Por quê? Agora você percebe que apareceu esse campo aqui só para a gente no nosso painel, porque a gente definiu que ele não apareceria no formulário lá para as pessoas. Aí aqui, se alguém orou, aí eu vou colocar aqui, Alessandra. Então, aqui está sem o telefone, que ela não preencheu, né? Então eu vou colocar Alessandra orou. E agora nós vamos atualizar a tabela. Ó, e aqui já apareceu Alessandra. E à medida que eu vou marcando aqui os outros pedidos de oração, as pessoas, automaticamente a gente já tem esse gráfico que é gerado aqui, para essas opções de múltipla escolha ou de única escolha. E a gente vai vendo, ó, que a Alessandra orou por 100% dos pedidos. Então aqui você consegue ter uma gestão de várias coisas, de vários recursos, de vários cadastros que você queira fazer dentro da sua instituição, igreja ou da sua empresa. E aí é muito legal essa funcionalidade, é a que nós estamos liberando hoje para vocês aí em primeira mão. Então, se você já gostou dessa novidade, já deixa o seu like aqui no nosso vídeo, se inscreve aí no nosso canal, porque à medida que a gente for trazendo as novidades, você vai sendo o primeiro a saber. Ok? E lembrando que também a gente vai jogando algumas coisas lá no nosso Instagram, né, do Enuves. Você vai lá no Instagram e pesquisa por Enuves e você vai ver lá que a gente vai liberando as novidades. Ok? Essa é a primeira, a do formulário. Ok? Creio que eu já apresentei aqui para vocês, era essa ideia mesmo. A parte da gestão, a parte do preenchimento, a parte da edição do formulário. E agora eu vou partir para a parte da oferta online ou doação online. Como você vai configurar? Beleza, vamos lá. Eu acabei trocando aqui a instituição para ficar mais fácil para a gente. Agora eu estou conectado aqui no Ministério Boas Novas. E o que é que eu vou fazer aqui? Eu vou clicar no nome aqui, ó, Ministério Boas Novas. Clicando no nome, a gente vai entrar nas configurações. O que é que eu vou fazer? Entrar aqui em doação online. Entrou um novo botão aqui, olha, doação online. Clico nele. E agora nós temos aqui, ó, ao invés de aparecer doação online, eu posso colocar um nome aqui personalizado, oferta online, ou faça uma oferta, ou faça uma semeadura. Instrução geral, nós podemos escrever aqui, seja um patrocinador do Reino de Deus. Contamos com sua ajuda. Aqui o status, vamos colocar como ativado. Aqui no Pix, a gente pode ativar, ó, tanto as opções disponíveis, né? Tanto o Pix, ou transferência bancária, ou link de pagamento externo. Aqui no Pix você vai dar a instrução, por exemplo, chave CNPJ, aí você vai colocar a chave Pix da conta da sua igreja, da sua empresa. Né? Você vai colocar aí. E você vai colocar uma instrução, por exemplo, enviar comprovante por e-mail. Aí você coloca o e-mail@igreja.com.br, o e-mail da sua igreja. Se você quiser ativar a transferência bancária, mesma coisa, você vai colocar as instruções aqui: banco, agência, conta corrente, CNPJ. Aí você coloca uma instrução: enviar comprovante por e-mail. e-mail@igreja.com.br, porque vai aparecer para as pessoas lá no aplicativo. Então você deixa a instrução, a não ser que, na verdade, fica a seu critério. O link de pagamento externo é o quê? É você colocar um link de pagamento. Você vai dizer como é que vai ser o nome desse botão. Doe com PagSeguro, por exemplo. Doe com PagSeguro. E aí o que que você vai colocar aqui nesse link externo, é justamente o link de pagamento que o PagSeguro vai te dar, para que as pessoas façam uma doação. Se você entrar lá no painel do PagSeguro, se você já tem cadastro no PagSeguro, a sua instituição já tem cadastro, tanto faz, seja no PagSeguro ou em alguma outra dessas plataformas de pagamento,
Lá você consegue configurar um botão de pagamento ou um botão de doação. E aí lá vai sair um link mais ou menos assim, encurtado. E aí vai sair um link de pagamento. Aí você vai colar esse link aqui, vai colocar as instruções ou não, deixar aberto, porque quando a pessoa clicar, ele já vai direcionar lá para esse link que você definir aqui. Eu vou deixar liberado aqui o link do nosso site, tá? Só para demonstrar. Então a gente vai fazer o quê? Salvar. Beleza, o que que eu fiz aqui agora? Eu abri a tela do celular para poder mostrar para vocês como é que isso aqui vai refletir para a gente dentro do aplicativo, tá? Então aqui é o nosso celular. Logo aqui abaixo do mural, você percebe que já surgiu um botão Faça uma oferta. Então clicando nele, nós temos aqui o quê? Essa instrução aqui, ó, seja patrocinador, que a gente preencheu aqui, aí vem as três modalidades de doação, de pagamento. São as três modalidades. Então, seja com Pix, seja com transferência, seja com PagSeguro. Então, a pessoa consegue, por exemplo, copiar, selecionar e copiar a chave para poder fazer o pagamento, ou copiar aqui os dados de transferência bancária. E se ele clicar aqui nesse botão de doar com PagSeguro, aí ele já abre no navegador exatamente aquele link que você preencheu aqui. Tá? Então aí já é, no caso aqui, abriu o site porque nós colocamos o link do Enuves. Ok? Então aí já é uma maravilha, você já consegue configurar isso aí para que as pessoas possam fazer as ofertas, as doações através do aplicativo. Inclusive, se você fizer pelo PagSeguro, por exemplo, pelo PagSeguro você pode receber as doações através de boleto e cartão de crédito, ou cartão de débito também. Então é isso aí, mais uma novidade que nós trouxemos para você. Se você gostou, mais uma vez, nós pedimos, dê o like aí no nosso vídeo, se inscreva no canal do Enuves, siga a gente na nossa página oficial do Facebook ou do Instagram, porque à medida que a gente for liberando essas novidades, você vai ser o primeiro a ficar sabendo. E agora o que queremos é que você deixe aí no comentário o que você achou dessas novidades, e se tiver sugestões do que a gente pode implementar, também deixa aqui no comentário para a gente, vai ser uma honra. Vai ser muito bom para a gente saber, conhecer as suas ideias de como a gente pode melhorar a sua gestão utilizando a nossa plataforma. Ok? Então, fique na paz, Deus abençoe todos vocês.